שבת ניצבים. אתם ניצבים היום כולכם. Esta parasha siempre cae antes de Rosh Hashanah. Siempre. Puede estar junto con Vayelech o puede estar sozinha, Nitzavim. Ese año cae sozinha, Nitzavim. Tenemos un versículo muy interesante en esta parasha que dice lo siguiente. Lo bashamayim hi. A Torah no está en los céus. ¿O qué no está en los céus? Vamos a ver daqui a poco. Lemor, como dizendo, Mia aleno a Shamaima, quem nos leva até o céu para pegar ela? Velome Everlayami, e também não está do outro lado do oceano. Kikarov eleja davar befija uvivar bejala asoto. Versículo 3, capítulo 30, versículo 14. Kikarov eleja, pois, está muito próximo de você, na sua boca. No seu coração de fazê-lo. De acordo a Nachmanides e outros Rishonim, esta mitzvah se refere sobre a mitzvah da Teshuva. A mitzvah da Teshuva está befija o ilbabeja la azotó. Muitas vezes a pessoa diz, porque muda, volta. No consigo. Es mucho para mí. Muy estresante. Es agobiante. No consigo. La Torah está diciendo que no. Dios atesta. Befija o bilbabeja la azotó. ¿Sabe cuál es la dica? La dica es siguiente. La dica es la azotó. Faça. Agora. Eu vou contar uma história que vai mostrar a ideia que eu quero transmitir. Tinha um Rav. Que ele foi em um lugar que tinha poucos judeus comprometidos com a religião. E ele chegou na sinagoga e deu uma palestra ou deu alguma coisa. No fim, se aproxima alguém e diz para ele, olha, Raham. Faleceu minha mãe e eu queria fazer alguma coisa em sua memória. Mas não me pega com coisa difícil. Bom, e dinheiro você quer dar? Dinheiro? Sim. Isso estou dando, estou oferecendo isso. Quanto você queria dar? Mil? $2,000? Eu posso dar até $5,000. 50 shekels, se pode dar? 50 shekels? O senhor está brincando comigo. Eu falei $5,000, o senhor me fala de 50 shekels? Você vai fazer o seguinte. No próximo, agora, você sai daqui. E vai comprar na próxima casa de construção que tem aqui. Você compra um porta-lâmpada. E uma lâmpada pequena, aquela LED, certo? E você em Shabbat, no banheiro, você vai colocar essa lâmpada. Que a luz fique acesa o Shabbat inteiro no banheiro, pelo menos na sua casa. No Shabbat, ninguém vai ligar e desligar a luz do banheiro. Faça isso. Mas, Rabino, eu estou perguntando fazer alguma coisa pela minha mãe. Faz isso pela sua mãe falecida. Faz Leilu Nishmat. La azotó. Ele fez. E não passou muito tempo. Ele virou Shomer Shabbat. Porque a dica está aqui. Faça. Não filosofe. Faça. Pega uma coisa simples. Qualquer coisa que você já sabe, ou se você não sabe, consulte alguém. Qual é uma mitzvah simples que eu posso fazer? Uma mitzvah simples que você pode fazer já ajuda, já está na direção certa. Sabe o que dizer voltar em Teshuvah? Teshuvah quer dizer retorno. Um sujeito
que él está viajando en la dirección errada. Puede ser que él se afastó 100 kilómetros en la dirección errada. Mas cuando él percibe el error y él vira y faz a U y volta, ya está en el camino certo. Mas está longe ainda, mas está en el camino certo. Faça. Befija, ubilo abeja, la azotó. Shabbat shalom.